Só que... Diano? Ah, chama-me Coco. Só que... Ah, não estou a chorar aí. Ah, moço. Mas, onde é que eu vou cá? Urizgaro. What is she saying? É mais mesmo. Vamos para essa senhora então. Antes de dizer. Inguri Xanguari Gogo, Xanguari no guida de vidas roitas. Iwe, os batam, muzera de mudem pra mango.